Como está meu diretor de arte favorito esta manhã? Ótimo. Hoje vou conhecer Lucas Baldini. Fortune Industries está se ramificando para a Europa com sua primeira fragrância masculina. Agora que tenho a aprovação criativa, precisamos conversar. Eu revisei os mood boards, eles não funcionam. Você está dizendo que preciso repensar toda a direção? Estou dizendo que você não me conhece de jeito nenhum. Eu preciso entender o que é que você quer representar. Bem, eu gostaria de conhecer a pessoa com quem estou trabalhando. Devemos agendar mais tempo. Você é inteligente. Encontrei meu amor. Me encontrei com você, inteligente. Onde está essa linda senhora? Aquela é minha senhora. Esposa Verônica. Sim, ela era ele linda. Ele deve estar tão certo. Aceito. Minha mãe teria te amado. Quer dizer, ela amava a França. Na verdade, era o nosso sonho. Tínhamos planos para viajar. Não estou pronto para dizer adeus. Eu para também você. Não quero que você venha vá comigo. Para Paris? Obrigada por me trazer aqui e realizar todos os meus sonhos.